Veio até mim ontem à noite, com uma doce pergunta. Ela disse: "O Sol tem sido meu amante fiel por milhões de anos. Sempre que eu ofereço o meu corpo a ele, uma luz brilhante brota do seu coração. Centenas de milhares contemplam a minha felicidade e se deleitam em apontar para minha beleza. Hafiz, é verdade que o nosso destino é se transformar em luz? Querida Lua, agora que o seu amor está amadurecendo, precisamos nos sentar próximos assim mais vezes, para que eu possa instruí-la em como se tornar quem você realmente é." Thank you.
Hafiz, é verdade que o nosso destino é se transformar em luz? Querida Lua, agora que o seu amor está amadurecendo, precisamos nos sentar próximos assim mais vezes, para que eu possa instruí-la em como se tornar quem você realmente é.